Olá, boa noite! Como é que vocês estão? Toda a gente cheia de vontade deste lugar? Ah, bem me parecia que vocês queriam que eu passasse por aqui hoje, porque eu tenho uma novidade daquelas espetacular! Muito bem, então. Deixa-me ver quem é que já está por aqui comigo. A Paula, olá Paula, beijinhos, boa noite, tudo bem? Beijinhos para toda a gente que também já está lá em casa a chegar. Olha, temos por aqui também Pema Leixo, Emmanuel, boa noite. I've been in your live video, thank you very much. Beijo, beijo. Olá, olá. Ana Martins, aqui deste lado. Olha, também temos por aqui já a Laura, a Maria. Olha, a Lúcia, boa noite. Então, está tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Ponham aí nos comentários, boa noite, beijinhos. Olá, Ana. Olá, Lúcia. Olá, Paula, beijinhos, boa noite. Ai, gosto de saber que vocês estão por aí. Uma noite de domingo, não é? Que tal? Fim de semana correu bem? Divertiram-se bastante? Descansaram? Então, toda a gente pronta agora para a próxima semana. É bem provável que vocês estejam a passar mais uma semana daquelas fantásticas de trabalho, não é? Aquelas em que tudo corre muito bem, em que vocês estão a evoluir perfeitamente bem à vontade. É ou não é? É aquela vida que vocês sempre desejariam ter. Então, quando a gente fala em relação. Ups, que isto está aqui a faltar. Então, quando a gente fala em relação à cara metade, as meninas que estão por aí, já cheira a primavera, pois é, pois é. Olá, Celeste. Então, quando a gente fala sobre, principalmente para as meninas que estão por aí e que. Hoje não dá para entrar live comigo, fica para um outro dia, está bem? As meninas que estão por aí, os cavalheiros também, mas principalmente as meninas que estão sempre a queixar em relação aos relacionamentos, não é? Olha, esta é aquela live em que vocês vão poder se queixar à vontade, estão a ver? Não têm relacionamento e querem o amor da vossa vida, andam à procura do príncipe encantado e não conseguem encontrar. Ou então têm relacionamento, mas não nos dá atenção suficiente. Ou então ele não participa nas tarefas domésticas, ou então ele passa a vida no telemóvel, não liga nenhuma, ou sai com os amigos e esquece que vocês existem, ou trabalha demais, okay? E deixa-vos ficar com as responsabilidades todas da casa e dos filhos. Esta é aquela altura em que vocês devem pegar aí nos vossos dedinhos mágicos e começar a escrever, ok? Queixem-se à vontade. Eu quero saber quais são as vossas queixas em relação a relacionamentos amorosos, ao vosso parceiro, àquele que está aí ao vosso lado, ok? Deem-me aí o vosso feedback que eu quero saber. Oh, Mónica, beijinhos, olá, olá. Quem é que está mais aqui? Não consigo ler. Não consigo ler. Está aqui mais. Alina Martins, olá. Miminhos da Margarida, olá, boa noite. A Ana também já cá está, olá, beijinhos, Mónica. Não, hoje não dá para falarem comigo, desculpem lá, mas. Alexandre Vasconcelos, vamos voltar. Não, eu não quero que vocês façam perguntas, eu quero que vocês me digam o que é que se passa. Digam-me aí, escrevam-me aí nos comentários. O que é que se passa? Olha, a Manuela já começou. Obrigada, Manuela. A Manuela perguntou onde é que anda o príncipe encantado? Olha, Manuela, diz-me lá uma coisa. Tu andas atrás do príncipe encantado, mas quando tu tinhas alguém ao teu lado, de que é que tu te queixavas? Vá lá, escrevam aí nos comentários. Vamos fazer o seguinte: vamos fazer aqui um trabalho energético, ok? Vocês vão escrever nos comentários e libertar, ok? Já estamos a começar aqui a fazer um trabalho espetacular que vai ter o seu clímax no próximo domingo, 2 a 8, onde eu vou fazer uma masterclass especial para falar sobre o relacionamento como tu sempre sonhaste, ok? Vou-te dar aqui dicas muito interessantes para tu conseguires perceber porque é que as coisas acontecem na tua vida em termos de relacionamentos como tu não gostas muito, ok? Vou-te conseguir dar aqui insights espetaculares, vai-te cair a ficha. Vai acender a luz dentro da tua cabeça. Vai haver aqui o ha-ha na macieira. Nunca tinha visto dessa maneira, ok? Vai ser muito interessante. Eu quero que vocês estejam presentes. Por isso, o que é que eu vou fazer?
No dia de hoje, eu estou a fazer esta live especial para vos convidar, para vocês estarem presentes também na live do próximo domingo, onde nós vamos falar sobre relacionamentos amorosos kármicos. Vamos falar sobre o karma nos relacionamentos, ok? O que é que acontece quando nós temos o karma dos relacionamentos? Mas hoje, antes de eu entrar na aula especial que eu tenho para vos falar, que será então no próximo domingo, e que, by the way, aponta já na tua agenda, ok? Hoje quero que vocês se queixem, ok? Olha, a Ana Magalhães diz: neste momento tenho um bom relacionamento. Maravilhoso, maravilhoso, é isso que a gente quer, ok? Olha, a Isabel está a dizer: nunca está em sintonia comigo. Oh, Isabel, explica um bocadinho melhor: não está em sintonia contigo porquê? Não quer fazer o que tu queres? É isso? Deixa-me perceber melhor: o que é que tu estás, o que é que tu te queixas, ok? Distância, pouco diálogo. Olha, estás a ver? Pouco diálogo, muito bem. Boa noite, Carla. Olá. Mas pode-me responder? Não, minha querida, não, meu querido. Hoje estamos aqui para falarmos sobre os relacionamentos e eu quero que tu te queixes, ok? Queixa-te, escreve aí nos comentários. Olha, já temos por aqui a Camila também, temos por aqui a Cris, a Cristina, não é? Cristina, Cristiana, Cristiana, Helena, beijinhos, Helena. A Ana também, a Amandina também já cá está. Olha, que bom que vocês estão por aí. O Ricardo também. Olá, beijinhos, boa noite. Escrevam aí nos comentários que eu quero saber o que é que vocês se queixam. Digam-me coisas que eu quero saber sobre vocês. Contem-me lá o que é que se passa no vosso relacionamento, o que é que vocês se queixam para nós podermos ver aqui uma noção. Espera aí que eu não estou aqui a conseguir chegar à minha informação. Onde é que ela está? Ah, daqui, daqui. Então, enquanto vocês escrevem aí, eu vou já fazer uma coisa muito importante. Estou divorciada há 8 anos. Boa, Carla. Olha, mas então escreve-me aí. Quando estavas no relacionamento, de que é que te queixavas? Okay? Pode ser passado, não tem que ser só presente. Mas quando nós olhamos para o passado e aprendemos coisas com o passado, nós também conseguimos depois olhar melhor para o futuro e para o presente, obviamente, não é? Olha, o meu relacionamento não existia, éramos duas pessoas que compartilhávamos um espaço. Distanciamento, estás a ver? Distanciamento. Mais, o que é que vocês queixam mais? Olá, boa noite, Manuela. Olá. Beijinhos, Alexandra. Olha, tanta gente aqui comigo neste momento, maravilhoso. Escrevam nos comentários, escrevam, queixem-se, ok? Esta é aquela vez em que vocês têm aqui. Sabem o muro das lamentações? Aquele que a gente vai para lá pôr os papelinhos com aquilo que a gente se queixa? Pronto, estou-vos a dizer para vocês fazerem a mesma coisa aqui. Aproveitem aqui esta live, o muro das lamentações. Escrevam para aí nos comentários, descasquem neles e nelas que eu quero ouvir essa situação. Olha, dos silêncios do marido, olha os silêncios. Como eu costumo dizer, o tratamento de silêncio não é grande coisa. Tratamento de silêncio é puxado. É, puxada, olha, a Isa diz, eu nem sei o que é que é de escrever. Quer? Escreve à vontade. Podes escrever vários posts, não há problema nenhum. Comenta tudo o que tu quiseres. Olha, quer ter, por exemplo, uma roupa e ele não aceita. Olha, outra coisa. Esse está muito bom também, Isabel. Que é, eu já explico. Eu já explico, Rita, dá-me só um segundinho. Essa está muito boa. Que é aquela questão de criticar, nunca está satisfeito com aquilo que a gente veste, com aquilo que a gente diz, com o nosso comportamento, ok? Está sempre a criticar, não está bem assim, não pode ser assim, nananana. Olá, Maria. Ora bem, então vamos lá. Como é que funciona, Rita? É assim, hoje nós estamos aqui a fazer um trabalho energético e tu vais escrever nos comentários tudo aquilo que tu te queixas da pessoa que está ao teu lado, ok? Está bar aberto, estás a ver? Podes escrever à vontade. Descasca no homem, que a gente não tem problema nenhum, ok? O que nós queremos é perceber quais são os tipos de situações que vocês costumam ter em relação aos relacionamentos, ok? Vocês vão me conseguir ajudar a que eu perceba melhor o que é que vocês precisam, ok? Porque daqui até ao próximo domingo, quando eu fizer a live, o teu relacionamento como sempre sonhaste, vamos falar sobre essas situações, ok? Vou explicar direitinho para vocês perceberem essas questões, por isso. Quero que vocês me digam, deem mais pormenores. Vamos lá. O Urano deve ter entrado na minha casa 7. Se calhar, o Urano está em Aquário. Se tens um ascendente Leão, provavelmente deverá ser essa a situação, ok?
Ascendente em Leão significa que tens um Aquário na casa 7, o Urano. Ai, o Urano em Touro, então o Urano está em Touro, não esquece. Então tens um ascendente Escorpião, ok? Urano em Touro, portanto, deve ter entrado na tua casa 7, ok? Não me responde porquê? Porque eu não estou aqui para responder a perguntas hoje. Hoje estão vocês que vão falar comigo, ok? Vocês é que me vão dizer, vocês é que se vão queixar. Escorpião, boa, estás a ver como eu adivinhei, mas olha, atenção, uma coisa importantíssima, ok? É que se tu tens o Urano a entrar em touro na tua casa 7, tens que abrir mão, ok? Tens que abrir mão para estares mais disponível para perceber quem tu és, ok? O teu, a tua verdadeira identidade. Nós vamos falar melhor sobre isso e o porquê que tu estás a ter essas situações, a atrair essas situações na live no próximo domingo, ok? É que já agora aproveito para vos escrever aqui o link para vocês poderem escrever. Já que estão por aí, podem já clicar neste link, fazer a vossa inscrição, porque esta vai ser uma live fechada, ok? Vai ser uma live, vai ser só disponível para quem se inscreveu. Portanto, já está aí agora, é só vocês clicarem nesse link que eu enviei para aí e já vão ter acesso então a essa inscrição. Façam a vossa inscrição, ok? Aliás, eu até vou pôr aqui o inscreve-te aqui, que é para vocês não se esquecerem. Para ficar já aqui, para as pessoas poderem se inscrever, ok? Então vamos lá, quero saber mais. Digam-me mais coisas. Queixem-se, que eu quero saber das vossas queixas. De que é que vocês queixam? Não me responde. Olha, estás a ver? Isso é que é uma queixa. Ana, não fui ver o meu mapa, mas já o mandei para o espaço. Olha, outra coisa. Se tu estás para te divorciar, espera só até ao próximo domingo, ok? Porque eu vou te dizer coisas muito importantes e eu acho que tu vais ter aqui uma luz ao fundo do túnel que te vai ajudar bastante. Não quer dizer que não te vais divorciar, se calhar até podes divorciar na mesma, ok? Mas pelo menos vais evitar que a próxima pessoa que venha para a tua vida seja igual ou pior do que aquilo que já tiveste até agora, ok? Porque acontece muito isto, né? A gente pensa assim, agora pronto, já me livrei de uma estonça, agora já não preciso mais dele para nada, agora é que a minha vida vai correr bem. Olha, quem é que estava aqui há bocado a dizer que já estava divorciada há 8 ou há 9 anos? Onde é que é? Deixa lá ver. Olha, a Isa está a dizer que já é divorciada há 9 anos. Estás a ver? Fui traída. Estás a ver? Olha, é isso que eu estou a dizer. É sobre isso que nós vamos falar também no próximo domingo. E se já estás divorciada há 9 anos, percebes o que eu estou a dizer, certo, Isa? Escreve aí, por favor, para eu saber. Percebes o que quando eu digo que, por mais que depois a gente tente, parece que estamos sempre a atrair o mesmo tipo de pessoas para nós? É meu karma! Ai, meu Deus! Olha, por exemplo, eu gosto de astrologia, ele diz que não percebe nada. Olha, outra coisa também, assuntos ou gostos diferentes, ok? Ele gosta de uma coisa, vocês gostam de outra e não se entendem por causa disso. Ou pelo menos isso é uma coisa que os magoa. Vocês gostavam que ele tivesse também mais presente nas vossas atividades, nos vossos gostos e não existe uma vontade de ambas as partes, bem, de irem aprender alguma coisa com o outro, ok? Por exemplo, sei lá, imagina, ó Isa, ele até pode não gostar da astrologia e esforça-se para gostar um bocadinho da astrologia contigo, mas tu também podes não gostar, sei lá, por exemplo, de futebol e esforças-te para gostar um bocadinho de futebol com ele, estás a ver? É interessante haver aqui partilha, partilha, mas isso é outra coisa que nós também vamos falar então a partir no próximo domingo. Já me estou aqui a despistar porque eu estou a ver aqui a Cília que escreveu, viste? Viste? Vi? Vi sim! Ana, acho que estou numa fase não muito boa nos relacionamentos. Estou a atravessar uma noite escura da alma. Oh, Isa, Isa, minha querida. Para a semana já vamos saber essas situações todas. Fico contente que sejas por aqui e que te inscreves, ok? Vai lá e inscreve-te. Então, a Carla diz: eu há 8 anos. Pois é, estão a ver, é o que eu digo. A gente separa-se e depois o que vem a seguir é idêntico àquilo que já tivemos anteriormente, ok? Isto significa que há aqui alguma coisa que a gente tem que conseguir explicar, ok? Tem que haver uma explicação para isto, não é? Senão o que é que a gente diz? É meu karma, oh, é meu karma. O universo é que é mau comigo. Fica emburrado comigo e não me passa cartão. Pronto, isto é outro também, muito bem. Sim, diz a Carla, pois é, olha lá ver. Eu também estou sozinha. Pois é, Lúcia. Eu percebo. Olá! Olá, Carlos! Olá, Talisca! Eu gostaria de saber. Não, hoje estamos aqui. Hoje estamos aqui para falar, para nos queixarmos. Hoje chama-se o Muro das Lamentações.
E eu 10 estou sozinha. Eu há 10. Ih, estás há 10 anos sozinha. Pronto, ok? É uma opção, ok? Não estou a dizer o contrário. A questão é, quando nós tentamos ter relacionamentos, depois nos temos separado e depois parece que só traímos sempre o mesmo tipo de pessoas. É uma seca. Então, a minha situação amorosa, tu é que me vais contar? Conta-me lá, contem-me. Escrevam aí nos comentários que eu quero saber como é que vai o vosso relacionamento. Queixem-se à vontade. Queremos saber é como é que vocês estão. Queremos saber as vossas queixas. Como é que posso saber se é verdadeiro chamado espiritual? Não sei, minha linda. Hoje estamos aqui para nos queixarmos. Vamos lá. Somos o oposto um do outro. Mas vivemos juntos há 48 anos. E caracos, Albertina, 48 anos é muito tempo. Mas por eu ser uma pessoa que perdoou muito, muito, mas estou numa fase sensível e agora entristece-me muito. Pois é, Albertina, pois é. Mas olha, vou-te só dizer uma coisa, minha querida. Há luz ao fundo do túnel, ok? Há uma luz fantástica ao fundo do túnel. E eu vou-te revelar melhor isso depois no próximo domingo, ok? Próximo domingo apareçam por aqui, já abri as inscrições. Albertina, não esqueças de te inscrever. Vou voltar outra vez a colocar aqui para vocês fazerem a vossa inscrição na Masterclass que eu vou dar no próximo domingo, também aqui às 9 horas da noite, hora de Portugal. Vocês inscrevam-se já, ok? Para quem está no TikTok ou no Instagram, vocês têm também a inscrição. Nos meus posts, ok? Podem ir lá fazer a vossa inscrição. Entretanto, depois passem também a anamaceira.com, que quando terminar esta live, depois já estará lá disponível para vocês poderem se inscrever também, ok? Mas façam a vossa inscrição nesta fantástica masterclass que se chama O Relacionamento Como Sempre Sonhei, ok? Relacionamento Como Sempre Sonhei. Já me inscrevi, diz a Ana Magalhães. Obrigada, minha linda, que bom, fico tão contente. Espetacular. Então. Agora quero que vocês se queixem. Nós hoje estamos aqui, muro das lamentações, ok? É para vocês queixarem à vontade, digam lá, digam mal e tudo e mais alguma coisa. Primeira parte, ok? Quero saber o que é que vocês queixam. Quero saber se vocês estão divorciados ou se já se pensarem em divorciar, por estarem fartos de quem está ao vosso lado. Quero saber também isso, tá? Olá, Carla. Olá, Poisfera. Olá, Sónia. Olá, Carla Silva. Diogo, também que cá está. Boa noite. Então, é isso. É isso que eu quero que vocês me digam. Façam muro das lamentações. Escrevam para aí que eu quero saber o que é que se passa com vocês. Queixem-se à vontade. Então, eu sou casada há 43 anos. E, caralho, tolero tudo, mas sofro. Pois é, Isabel, minha querida. Mas olha, há luz ao fundo do túnel, ok? Próximo domingo estarei por aqui e vou-te dar essa informação para tu perceberes. Por isso, passa já lá e inscreve-te. Vai ao link e inscreve-te, ok? Então, Isabela, queria que fosse ele mais responsável e menos relaxado. Olha, outra coisa também espetacular. Menos relaxado. Isabela, mais uma vez. Há luz ao fundo do túnel, ok? Olha duas Isaelas, que engraçado. A Isaela Vieira e a Isaela Costa da Cruz. Ai, tão fofas, duas seguidas. Maravilhoso. Isaelas, vão lá, inscrevam-se porque vai haver luz ao fundo do túnel para vocês. Nunca dá certo. Abandonaram-me, abandonam, desapegam muito facilmente. Olha, outra coisa aí muito importante que nós também vamos ver, ok? Muito bom. Olá, Ana, boa noite, Tina, beijinhos. Recentemente tive um relacionamento com um homem com um padrão diferente dos que tenho tido. No entanto, não resultou. O pior é que foi o único que não me desinteressei e que gostava realmente. Pois é, Isa, mas olha, nós também vamos falar sobre isso no próximo domingo. Como eu costumo dizer, há luz no fundo do túnel, ok? Há uma luz ao fundo do túnel para vocês conseguirem compreender e terem relacionamentos muito melhores, o relacionamento com que sempre sonharam. Sim, é verdade. Olá, Cristina, beijinhos. A Rita diz: o meu relacionamento nunca foi maravilha, mas agora, depois de ficar mais em casa, é um inferno. Ritinha, inscreve-te também. Olha, eu vou voltar outra vez a pôr aqui o link para vocês se inscreverem, porque é muito importante que vocês estejam presentes nesta live. Ah, luz ao fundo do túnel. Eu acho que eu vou chamar a live à luz ao fundo do túnel e não o relacionamento que sempre sonhei. Olha, boa noite, Maria Veiga. Olá, beijinhos.
Beijinhos também. Há 2 anos que a minha filha não fala comigo. Olha, não é propriamente este o tema da live, ok? O nosso tema da live é mais relacionamentos amorosos. Mas estende-se a todos os outros tipos de relacionamentos, ok? Por isso, minha querida, mal termina esta live, passas lá no meu site, anamaceira.com e escreve-te, ok? Minha querida Julia, Liliana, não é? Minha querida Liliana, hoje não estou aqui para responder a perguntas. Hoje são vocês que vão falar comigo, ok? São vocês que me vão dizer, escrever aí nos comentários, queixem-se à vontade, eu quero saber sobre vocês. Vá lá, esta é aquela altura em que vocês me vão dizer, Ana, é isto, e ela é aquilo, e ele faz assim, ele faz assado. Até já pensei em me separar. Ou até já estive quase para me separar. Ou se calhar até já me afastei um bocado, mas depois, olha, devemos contar outra vez, ok? Quero saber de tudo. Escrevam-me aí nos comentários. Boa noite, Liliana. A todas, ok? Beijinhos. Ana ajudou-me muito no meu relacionamento. Obrigada, Mary. Obrigada. Olá, Liliana. Astrologia Power. Beijinhos para ti também. Terminou o relacionamento, olha, terminou o relacionamento. É mais uma coisa das que inscrevam-se, inscrevam-se, meus amores. Masterclass que eu vou fazer no próximo domingo. Vai ser espetacular, vocês vão entender muita coisa fantástica sobre os relacionamentos, ok? Muita coisa que vai fazer realmente a diferença na vossa vida, ok? Em relação aos relacionamentos. E olha, sabem uma coisa muito interessante? Aqui há uns tempos atrás eu fui ao supermercado. E vi lá assim uns pãezinhos com umas sementes em cima, com um aspecto maravilhoso. E virei-me para a senhora e disse-lhe assim: Olha, desculpe, isto aqui é de quê? Explique-me o que é massa e não sei o que mais. E a senhora teve-me lá a explicar. E depois no fim ela disse-me assim: Olha, leve, você vai gostar tanto, cada vez que vier aqui ao supermercado vai vir buscar para levar estes pãezinhos com sementes. Eu olhei assim para ela e pensei: Achas que eu agora vou lá buscar agora os pãezinhos? Não vou nada. Pronto. Tira e queda. Cada vez que eu posso ficar lá eu atrás dos pãezinhos, porque aquilo é mesmo muito bom, ok? Estou-vos a contar esta história porquê? Estou-vos a dizer, vocês vão adorar. Vocês vão adorar a masterclass que eu vou fazer no próximo domingo e que vos vai dar aqui luz sobre muitas coisas. Mas agora, aquilo que eu quero é que vocês me deem feedback, ok? Digam-me o que é que está a passar. Queixem-se à vontade. Isso, escrevam aí tudo o que vocês quiserem. Este é o muro das lamentações, ok? Os meus amigos do Instagram e do TikTok estão muito caladinhos. Ao menos os meus amigos do YouTube e do Facebook já estão aqui todos a escrever. Fico muito contente. Vá lá, toca aí, dedinhos até claro. Vamos lá, querem os dedinhos até claro. Escrevam, descasquem nele que eu quero saber. Nele ou nela, tanto faz, ok? Descasquem, que eu quero saber. O que é que acontece? O que é que se passa? Oh, Alexandre, obrigada. Ana salvou o meu casamento. Que bom. Fico muito contente. Estás a ver? Maravilhoso. Obrigado, obrigado. Olha, é exatamente essa sabedoria que eu vou trazer no próximo domingo para a Masterclass, que eu vou fazer especial o relacionamento com que sempre sonhei, ok? Então inscrevam-se, ok? Já me inscrevi, diz a Sónia. Obrigada, obrigada. Maravilhoso. Então, a Isabel diz, estamos os dois aposentados, mas às vezes não estamos de acordo. Pronto, também há luz ao fundo do túnel, Isabel, luz ao fundo do túnel. Boa noite, Fernanda Catarino, olá! Obrigada, Tina, a Tina também já se inscreveu, obrigada, beijinhos, maravilhoso. Olha, espetacular, fico mesmo contente. Passem às vossas amigas também, ok? Mandem o um link para elas, digam, inscrevam-se cá na Macieira. Vai fazer uma live, é desta que o nosso relacionamento vai começar a andar nos eixos. Está muito bom, olha, que já estou a preparar esta live há quase 4 meses, ok? Não é, não só a live, a aula toda de uma forma geral, já estou a preparar há quase 4 meses, portanto vai ser uma coisa extraordinária, vocês vão adorar, ok? Vai ser mesmo muito interessante. O meu lamento mesmo é nunca ter sido capaz de terminar. Oh, Rita! Já te inscreveste na Masterclass que eu vou dar na próxima semana, no próximo domingo? Inscreve-te, vais gostar muito. Eu vou-te dar aqui uma volta ao cérebro. Tu vais chegar ao fim da Masterclass e pensar: ainda bem que eu não terminei. Muito bom. Estão a ver aquelas ideias completamente fora da caixa da Ana Macieira, aquelas que vos salvam a vida? Pronto, é isso que eu vos vou trazer no próximo domingo, dia 27, 27 de março. Olha, a Tina diz assim: eu já estou divorciada há alguns anos,
Agora estou sozinha. Fica difícil encontrar alguém que venha para somar. Pois é, verdade. É o que eu estava a dizer há bocado. Nós paramos, queixamos muito e separamos. E depois, primeiro que a gente consiga encontrar alguém que seja de jeito a seguir, demora. Porquê? Isso muitas vezes até nem acontece, ok? Porquê? Porque nós vamos encontrar outra vez a mesma coisa, ok? Vai virar o disco e tocar mesmo. É sempre igual, estão a ver? Então, olha, diz aqui o Manuela, estamos cá para evoluir, só precisamos de energia, se não foi com um, é com outro. Leveza e equilíbrio. Pois, mas olha, atenção, enquanto tu não entenderes uma coisinha muito importante, podes saltar de um para o outro e não vai melhorar, ok? Primeiro precisas de aprender uma coisa muito importante que eu vou ensinar no próximo domingo para vocês. Estejam por aqui não, inscrevam-se, ok? Vou voltar outra vez a colocar aqui. Dia 24 de março, é verdade. Obrigada, Felipe. Beijinhos. Thank you. Enganei-me, disse 27, mas 27 é 24, ok? 24 de março. Ela está. Ah, sabe aquele dia? É o dia do eclipse. Eclipse solar, lunar em Balança. Pois é, vai ser um dia espetacular. Escolhi o um dia especial para vocês fazerem um eclipse ao vosso relacionamento. Hein? Mandam embora tudo que não presta e deixam ficar aquilo que interessa. Muito bom, espetacular. Próximo domingo, dia 24 de março, façam aí a vossa inscrição. Olha, está aqui a Isa a dizer como eu compreendo a Tina Ribeiro. Pois é. A Patrícia diz: acabo sempre por tratar dos assuntos e fazer os planos dele. Cada vez que tenho um plano, vejo-me forçada a ser firme para levar a minha ideia avante, como pretendo. Olha, Patrícia, eu sei o que é isso, sabes? Eu sei perfeitamente. Às vezes nós cedemos, não é? Nós cedemos, nós fazemos aquilo que eles querem, mas depois eles fazem aquilo que a gente quer, está quieto, chapéu, não é? Pois é, mas há um motivo para isso, sabes? Há um motivo muito importante e eu vou revelar na próximo domingo, na Masterclass espetacular que eu vou fazer, o relacionamento como sempre sonhei. É verdade. Pois é, não tenho nenhum relacionamento. Oh, Fernandinha, mas quando tiveste, queixa-te aí, vá, eu quero saber as vossas queixas. E quero saber quem é que vocês se queixam. Isto é o muro das lamentações, ok? Quero ouvir. Se estiveram para se divorciar, se pensarem em divorciar-se, ou se divorciaram mesmo, ok? Escrevam aí porquê, ok? Porquê? O que é que vos chamou? O que é que vos estava ali a gritar, a dizer que vocês deveriam mudar, deveriam libertar-se, ok? Ponham aí que eu quero saber, ok? Então. Exatamente, é isso. Estava aqui a ver se me estava a faltar alguma coisa, mas é. Estou divorciada há 13 anos, hein, Maria Veiga? 13 anos. Depois deste relacionamento nunca mais consegui ter ninguém. Pronto, Maria, estás a ver? Mas é exatamente isso que eu disse há bocado. Há uma luz ao fundo do túnel, ok? Não te preocupes porque tu vais conseguir, só precisas de entender o mecanismo dos relacionamentos, estás a ver? E mais ainda, atenção, porque eu vou-vos falar de uma forma super científica. Não vos vou dizer uma coisa só spooky, bruxas e bolas de cristal. Eu vou-vos falar de uma coisa espetacular que chama-se a Terceira Lei de Newton. Sabe quem é Newton? Newton, aquele cientista muito conhecido, ok? Newton, físico, desculpem, não é cientista, físico, ok? Newton, o físico. Então, ele descobriu várias leis importantes, e uma delas, que é a terceira lei, nós vamos falar aqui, vamos explorar essa lei. Vocês vão ver na prática, preto no branco, 2 mais 2 igual a 4, que é possível vocês conseguirem mudar os vossos relacionamentos e terem relacionamentos saudáveis e felizes, maravilhosos, como sempre sonharam, ok? É bem verdade. Olha, não tenho nenhum relacionamento, não há problema, é isso que eu estou a dizer. Queixem-se para aí que eu quero saber. Vá, descasquem nos homens, peguem aí nos dedinhos, façam aqui um trabalho energético, ok? Comecem já a preparar-se, durante uma semana vamos estar aqui a descascar, a libertar, ok? A libertar, vá lá. Escrevam para aí para os comentários, casquem nos homenzinhos, os meus amigos do Instagram também, vamos lá. Quero, e do TikTok, escrevam aí, boa noite, olá, TR7, boa noite. Quero que vocês se queixem, este é o muro das lamentações, eu quero que vocês se queixem bastante, ok? Digam, ele não fazia isto, ele não fazia aquilo, ele não era assim, ele era assado, nananana, quero saber, vá, descasquem aí nos comentários. Quanto mais vocês disserem, mais vocês me ajudam a preparar cada vez melhor a aula do próximo domingo, Masterclass
o relacionamento como sempre sonhei, ok? É isto que eu quero que vocês digam e vá lá. Escrevam mais coisas que eu estou a ver aí, tudo muito paradinho, vá lá. Então, como é que é os dedos? Caminho, vão-me embora e vocês me escreveram tudo, vá lá. Então, ok, escrever. Aproveitem e inscrevam-se. Olha, vou já colocar aqui nos comentários, ok? Maravilhoso. Está por aqui. Para vocês se inscreverem. Próximo domingo, cá estaremos nós para fazermos uma live especialíssima. Então, cansaram-se? Escrevam mais. Querem mais gente? Temos aqui tanta gente na live e ninguém está a escrever nada. Vamos lá, quero saber. O que é que se passa com vocês? Quais são as vossas dores? O que é que são os vossos anseios? Olha, também podem escrever o que é que vocês gostariam que um homem tivesse. Era interessante. Como é que vocês gostariam que um homem fosse? Olá, Graça, boa noite, beijinhos. Como é que vocês gostariam que o homem fosse? Neste caso, para as senhoras, para os cavalheiros, é que gostariam que a mulher fosse. Latina. Digam lá, como é que vocês gostariam que fosse, okay? Aqui, o príncipe encantado. É interessante a gente ver isso. Ui, mãezinha, não resultou, diz a Fernanda Catarina. Aprendi que não são eles que me fazem feliz. Pronto, eu sei. Tenho esse poder hoje na minha mão e estou feliz agora. O amor não se compra. E verdade, verdade. Mas olha, mas mesmo assim, eu vou continuar a insistir. E tu estavas no relacionamento, queixa-te, diz lá, como é que eles eram, ou ele era, não é? Queixa-te para a gente saber como é que ele era, como é que ele era, ou eles eram. Escreve aí que eu quero saber. Os vossos comentários são muito importantes para eu perceber como é que eu vos conseguirei ajudar cada vez mais na live que eu vou fazer no próximo domingo, dia 24 de março, às 9 horas da noite, lá de Portugal, a live O Relacionamento com que Sempre Sonhei. Olha, a Isabel diz: o meu marido é escorpião e eu sou peixes. Olha, dois de água, já não é mau, ok? Já não é mau. Portanto, já podia ser pior, tá? Agora, o escorpião é bem mais intenso que o peixe. O peixe anda lá a viajar na maionese, não é? É ou não é, Isabel? Escrevem nos comentários que eu quero saber. Um peixe que anda para aí. Bem, também depois vai depender do resto, não é? Depende do ascendente, depende da lua, depende do resto de outras situações em termos do mapa astral completo, não é? Mas só pelo signo, não é? Bem mais intensa, intenso ele e tu és mais calma, ok? É possível ter tido um insight que pode ser a razão fulcral de um assunto. Isto pode ser incluído? Oh, Sónia, não percebi a tua pergunta. Desculpa lá, mas agora fez-me assim aqui um qualquer coisa que eu não entendi. Explica-me melhor o que é que tu queres saber que eu não percebia. O que é que estás a falar, o que é que estás a queixar que eu não estou a perceber. Pois, o meu problema é que eles faziam sempre o que eu queria e eu perdia o interesse. Agora, veio o karma. Olha, estás a ver, ó Isa, isso também é uma aprendizagem que tu tens a fazer. Muito interessante, essa tua questão é muito interessante. Já te inscreveste na Masterclass? Olha, só para isso, já vou pôr outra vez aqui o link para vocês se inscreverem, ok? Lembrando os meus amigos do TikTok e do Instagram, que assim que terminar esta live, podem passar pelo meu site, anamaceira.com, e estará lá também o link para vocês fazerem a vossa inscrição, ok? Vai ser uma live em que vos vou dar muitas informações interessantíssimas e importantíssimas para vocês colocarem em prática nas vossas vidas e verem resultados para um relacionamento melhor, para um relacionamento muito mais saudável. Porque há um motivo por isso que as coisas acontecerem, ok? Não é só sim porque sim, ok? As coisas acontecem por um motivo e nós vamos descobrir esse motivo, ou esses motivos, nessa live, ok? Da próximo domingo. Gostaria que fosse meigo, olha, trabalhador e honesto. Olha, Carla, guarda estas palavras, elas vão ser preciosas no próximo domingo. Preciosas, ok? Descobri que queria que ele fosse meigo, trabalhador e honesto. Muito bem, sim, senhora. Olha, descobri porque uma coisa que não anda em processo judicial. Olha, minha querida Sónia, mas nós hoje estamos a falar de relacionamentos amorosos. E a não ser que seja questões de divórcio, que aí, olha, e olha, outro tema espetacular. Quando o divórcio acontece e é aquele filme, aquele drama, ok? É mesmo, é quase filme de terror, ok? É, sabem como é que é? Pois isso também tem solução. Tudo tem solução. A gente só precisa saber e eu vou-vos explicar as coisas todas ali, tintim por tintim, para vocês entenderem o que é que está por trás dos problemas dos relacionamentos que vocês têm, ok? Como eu dizia há bocado, há luz ao fundo do túnel. Há luz ao fundo do túnel. Vamos lá ver.
A Isa diz verdade, eu sou mais parada, ele é mais intenso. Pronto, estás a ver? Não eram responsáveis, estavam à espera que eu fizesse e que eu resolvesse. Pronto, estás a ver, Fernanda? É exatamente. Olha, aquele que deixa andar, né? Deixa andar, ela faz, deixa andar, né? Depois fica tudo em cima de nós. Também há luz ao fundo do túnel, há luz ao fundo do túnel, maravilhoso. Então, a Sónia diz sim, é, sim, é. Sim, é. É sobre relacionamentos, é isso que estás a dizer? Agora, em modo de brincadeira, mais novo que eu e com barba. Pronto, Carla, fazes muito bem, acho que sim. O importante é tu teres finalmente conseguido ser tu própria, não é? Já estou a começar aqui a deixar umas dicas interessantes para vocês. Nós vamos ver na prática, vamos ver. Cada pormenorzinho para vocês entenderem bem como é que é esta questão dos relacionamentos e fazer aqui um blow your mind, okay? Fazer aqui uma revolução na vossa cabeça. Então, eu leão e ele é caranguejo. Leão é bem mais intenso, caranguejo é demasiado fofinho, mas a vocês até tão bem, sabes porquê? O caranguejo quer cuidar, o leão quer ser cuidado, portanto até acho que está assim bastante equilibradinho. Homens! Alta, como se conquista. Homens alfa, como se conquista. Olha, também vamos falar sobre essa situação, Manuela. O que é preciso fazer para conquistar um homem alfa? Um homem alfa, gostei. Essa está bonita, por acaso, Manuela. Está muito boa, sim, senhor. Um homem alfa, o que é que a gente pode fazer? Ok? Então, Sónia Marques, um drama de terror, um drama de terror, verdade, verdade. Divórcios é muito complicado, okay? Às vezes, obviamente, não é sempre, mas a maior parte das vezes, divórcios é muito complicado. E nós podíamos evitar tanta dor, principalmente as criancinhas que ficam ali a ter que levar com os pais às brigas um com o outro, quando só que eles queriam era paz e amor. Não é? Isso, podemos ajudar tanto, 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 tanto. Esta masterclass vai ser mesmo muito importante para vocês, ok? Venham assistir, inscrevam-se. Por falar nisso, deixamos já por aqui mais uma vez para vocês se inscreverem, ok? Inscrevam-se, que é mesmo importante. Venham assistir, vão trazer aqui informação importantíssima para as vossas vidas. Certeza que vai-vos fazer a diferença, ok? Então. A Carla também disse: Olá, gostaria que fosse fiel sem trair. Olha, Carla, especial para ti, vou ter um especial para ti, para tu entenderes melhor essas situações, mesmo muito bom. Então, eu gostava que ele fosse companheiro fiel, honesto e responsável e trabalhador. Ah, pois é, Fernanda. Se tu não gostasses disso, é que era de estranhar. Ficavas com a responsabilidade toda em cima. E agora, se não quisesse um companheiro que fosse fiel, honesto e responsável e trabalhador, até era de estranhar, ok? Muito bom, muito bom. Olha, a Maria dos Santos diz boa noite. Estou num relacionamento no qual não me acrescenta nada. Olha, estás a ver? Descasca mais um bocadinho aí, ó, Maria dos Santos. Diz aí, como é que ele é? Bem, o que é que te queixas? Queixa-te, muro das lamentações, ok? Muro das lamentações. É muito importante que vocês comecem para aí a queixar, que eu quero vos ouvir. Eu quero saber o que é que vocês querem saber, o que é que vocês precisam de ouvir, precisam de trazer para as vossas vidas. Para conseguir ter aqui mais harmonia nos vossos relacionamentos, ok? Olha, a Paula está aqui a dizer eu virgem e eles gêmeos. Olha, é uma combinação um bocado estranha, sabes porquê? Pois, obviamente, que depende do resto do mapa, ok? Mas virgem é muito certinho e os gêmeos não têm nada de certinho. Os gêmeos gostam de sassaricar, ok? E o virgem não gosta nada de sassarico. Por isso é um bocadinho difícil encontrar, mas atenção, como eu disse há bocado, não é? Falta o resto do mapa, ok? E nós vamos conseguir perceber isso, então na Masterclass da próxima semana, no próximo domingo, nós vamos conseguir perceber isso, a Masterclass, o relacionamento com que sempre sonhei, ok? Vamos perceber esta questão da diferença entre as pessoas e o que é que se pode aprender com esta diferença, ok? Muito interessante vocês compreenderem esta questão. Então. Ai, quase já estou aqui com mais comentários, que maravilha. Não sou valorizada em nada do que faço. Olha, isso também, não é? Tempo a criticar, não é? Porque não fizeste bem isto, não está aquilo, nanana, como se fosse tua obrigação, certo, Maria? É isso, não é? Ah, porque não fizeste, por isso é que é. Isso não está bem assim, não percebes nada disto. És uma burra. Também, às vezes, ouvimos coisas destas. É verdade, é verdade. Então, Isabel, eu adoro ter paz de espírito e fazer o que gosto. Pois é, pois é, pois é, mas às vezes, oh, e às vezes.
Há luz ao fundo do túnel, é a única coisa que eu tenho para te dizer, Isabel. Inscreva-se na Masterclass, próximo domingo, o relacionamento com que sempre sonhei. Muito importante para vocês. Muito menino, diz a Paula. Olha, pois, também vamos falar sobre essa situação. Aquele que parece mais nosso filho que outra coisa qualquer, não é? Também tem desses? Pois é, vamos lá ver. Atraio sempre homens meninos e estou cansada. Prefiro homens com mais atitude. Pronto, é isso. É importante nós percebermos porquê, ok? Porquê é que nós atraímos essas pessoas que são assim, com essas características? Vamos explorar nesta masterclass o relacionamento com que sempre sonhei. Vai ser no próximo domingo. Não se esqueçam, façam já a vossa inscrição. Já está aí nos comentários para vocês poderem se inscrever e partilhem com as vossas amigas também, principalmente as amigas. Nós estamos aqui a fazer um movimento feminino. Salvação, salvação dos relacionamentos. O relacionamento com que sempre sonhei. É isto que nós queremos. É isto que nós queremos. Maravilhoso. Então, Graça, tenho 63 anos, a minha experiência com relacionamento amoroso desiludiu-me totalmente. A minha faixa etária, homens e mulheres que vivem sozinhos durante muito tempo ficam incapazes de partilhar. Verdade. Olha que uma vez eu tive uma cliente que me disse assim: eu casar outra vez, você acha que eu vou para lá outra vez lavar cuecas? E eu: ok, faz sentido, ok. Por isso é normal, é necessidade da mudança de pensamento, Graça. Necessidade da mudança de pensamento. Mas acredita uma coisa, Graça, quando tu mudas o teu pensamento, quando tu compreendes aquilo que eu te vou ensinar na Masterclass do próximo domingo, tu começas a mudar as coisas e depois até vais te surpreender como no meio de tanta gente apareceu-te alguém que realmente valeu a pena e que era interessante, ok? E atenção, eu não estou só aqui com a banha da cobra, ok? Isto realmente funciona, ok? Realmente funciona. Vocês vão aprender isso e vão ter a oportunidade de poder pôr em prática nas vossas vidas, ok? Carneiro e Leão são diferentes, mas completamo-nos. Olha, são dois fogo, ok? Portanto, um diz mata, outro diz fola. Portanto, acho que sim, ok? Não me parece mal, não me parece nada mal, ok? Há aqui uma compatibilidade. A questão aqui, sabes o que é? Que o leão quer muito ser o centro das atenções e o carneiro não tem muita paciência. É um bocado mais por aí, certo, Cristina? Escreve lá nos comentários que eu quero saber. Vá lá, se faz sentido para ti. Beijinhos, Fátima, boa noite, Ana Domingos, ou Ana Ferreira. Olha, a Fátima diz: estou sempre à espera do homem certo. Pronto, e deixa-me só dizer-te uma coisa. Até existe, okay? Existe uma pessoa que é ideal para estar ao nosso lado. Nós é que precisamos de perceber primeiro, percebes? Precisamos de perceber primeiro as regras do jogo, ok? As regras do jogo é muito importante saber. E por isso é que nós vamos falar aqui sobre as leis, a terceira lei de Newton. A terceira lei de Newton, vou-te explicar para tu compreenderes como é que funciona, para tu utilizares na tua vida. Atenção que isto é físico-química, ok? Isto não vamos aqui inventar nada. É tudo super bem explicadinho e super bem cientificazinho. Eu adoro inventar palavras. Então, os homens cheios de contactos na internet habituam-se a muita variedade e não querem nada sério. Pois, verdade, Graça, tens toda a razão. Isso é uma da realidade que acontece muitas vezes, mas também quer que lembres de uma coisa, ok? Nós atraímos para nós aquilo que precisamos para a nossa evolução. E é sobre isto que nós vamos falar na Masterclass do próximo domingo, o relacionamento com que sempre sonhei, ok? Vamos desvendar aqui os mistérios do porquê que nós atraímos para nós este tipo de pessoas. Ou porquê que este tipo de situações acontecem na nossa vida, ok? Principalmente ligado com os relacionamentos amorosos, que são aqueles que nos afetam mais, não é? A Carla diz: fico muito feliz por haver luz ao fundo do túnel. Vai haver, Carla, vai haver sim. Vocês vão sair da Masterclass, ui, completamente diferentes. Então, a Isa diz: Ana, sou balança com Vênus e Marte em Escorpião. Quero o melhor. O melhor dos dois mundos, exatamente. Isso é difícil. Olha, não é, sabes, até nem é assim tão complicado, porque tu tens as duas energias, estás a ver? Tu tens a energia feminina e a energia masculina.
E tu até consegues, é uma questão só de equilibrar, estás a ver? Equilibrar. Tens o Vênus, estás a ver? No balança, e depois tens o Vênus em Marte, ou seja, tens por um lado o balança, tens o Sol em balança e o Vênus em Marte, estás a ver? Tu tens as duas energias. Só precisas de entender como é que tu fazes esse equilíbrio. E isso é uma coisa que eu vou explicar na Masterclass do próximo domingo, o relacionamento com o que sempre sonhei, ok? Façam já a vossa inscrição, apareçam, porque vai valer a pena, vai ser espetacular. Vou, são 4 meses a preparar, quase 4 meses a preparar este workshop para vocês, ok? Portanto, vocês vão adorar, vai ser mesmo muito interessante. Então, Carneiro e Aquário, e o ideal, Carneiro e Aquário são os dois agitados, movimentados, apesar que o Carneiro é mais físico, mais básico, e o Aquário é assim um bocado mais intelectual, não sei até que ponto é que se conseguem entender, claro que agora depois vai depender do resto do mapa, não é? Por isso, é isso mesmo. Exatamente, diz a Cristina. Olha. Ah, exatamente. Olha, uma coisa interessante que nós podemos também ver é que, às vezes, as questões que estão a estragar o nosso relacionamento são questões que nós não estamos a ver, okay? Às vezes são questões que nós são por nós tão pequeninos, tão subtis, que nós nem percebemos que é por aí que o relacionamento já não está a correr bem, ok? Que é ali que, se nós pegarmos naquele ponto subtil, que nós vamos conseguir entender melhor, agir melhor, e depois vamos ter relacionamentos melhores também, ok? Portanto, vamos lá. Escrevam aí também o que é que vai na vossa alma em relação aos relacionamentos, para nós conseguirmos entender aqui, porque quero saber mais sobre vocês para vos poder ajudar cada vez melhor, ok? Apesar de estar sozinha há 8 anos, não gosto. Mas não vou arranjar uma pessoa só porque sim. Claro, obviamente, Carla, tens toda a razão. Não vamos estar ali a sujeitar-nos a qualquer coisa. Nós temos que saber que tudo faz parte da nossa evolução e, portanto, há aprendizagens a fazer. E, portanto, vamos fazendo as aprendizagens para ter sempre o melhor do nosso lado. Obviamente, sim, senhora, concordo contigo. E também vamos falar sobre isso. Na live que vamos fazer no próximo domingo, o relacionamento com que sempre sonhei, ok? Então, muito graça, grata. Aquário e Leão, tudo ok. Boa, maravilhoso. Deve haver outras energias, porque o Aquário e o Leão são assim bastante diferentes, ou aliás, são os opostos, não é? Mas devem ter aí outras energias que os ajudam a estar bem. Muito bem. Olha, concordo, graça Maria, diz a Fernanda. Boa noite, Solange. Olá. Então, o nosso primeiro passo, vamos entender o que é que nós atraímos e depois vamos perceber se é possível mudar, não é? A primeira coisa que nós precisamos de fazer quando nós vamos olhar para um problema num relacionamento é entender esse problema, ok? É entender porque é que nós estamos a atrair aquela situação para nós. E só depois, só quando nós entendemos porque é que estamos a atrair, é que nós conseguimos perceber como é que nós fazemos para mudar, ok? Por isso é muito importante nós sabermos, percebermos bem, analisarmos bem o nosso relacionamento. Eu vou-vos ajudar a fazer isso, ok? Na live do próximo domingo, o relacionamento com que sempre sonhei. Por isso, façam já a vossa inscrição, se ainda não fizeram, ok? Logo, vou colocar novamente aqui para vocês poderem inscrever, que é muito importante que vocês estejam presentes, então, agora no próximo domingo, aqui comigo. Ana Ferreira, Lua em Escorpião, Lua em Leão, combinam. Olha, é assim, são as duas intensas, mas não sei até que ponto é que o leão vai aguentar com o escorpião, sabes porquê? Porque o leão gosta muito de atenção, gosta de ser o centro de atenções, gosta de brilhar. O escorpião prefere muito mais na retaguarda, ou estar ali por trás. Por isso, se o escorpião não se importar que o leão brilhe, até pode funcionar mais ou menos, ok? Mas não sei se o leão vai conseguir suportar aquele mundo do escorpião que é só dele, estás a ver? O leão vai ficar com ciúmes. Ah, eu também quero entrar aí, eu também quero saber como é que tu és. Okay? Muito interessante. Estou há 14 anos, diz a Fernanda Serafim, a Fernanda Catarino. Fátima, o primeiro deixou-me, os outros eu pus a andar. Olha, Fátima, compreendo-te perfeitamente, minha querida, mas sabes uma coisa? Não, precisamos de entender o outro lado dos relacionamentos, ok? Porque repara, é mesmo importante a gente perceber as situações que nós estamos a viver, observarmos com algum cuidado, trazermos para nós
uma informação que nos possa ajudar a conhecermos melhor porquê é que nós atraímos aquilo para nós, estão a ver? É mesmo aquela coisa do mas porquê? Mas porquê? Com tanto homem à face da terra, ou mulher, não é? Mas pronto, o homem, porquê é que eu atraí esta pessoa? Olha a maravilha, diz a Nuna. Ah, boa noite, Nuna, boa noite, Bela. Boa noite, beijinhos. Também temos aqui a Bárbara, a Cristina, a Paula, Cidália, beijinhos, beijinhos para vocês. Que bom ver-vos por aqui. Sabe, eu estou a dizer assim, é mesmo importante nós termos conhecimento que nos permita olhar para o relacionamento de uma forma diferente. Porque se ele está na nossa frente, é porque existe uma aprendizagem para nós, ok? Então é muito importante vocês permitirem aprender, ok? Ainda para mais, estou aqui com uma masterclass gratuita para vocês, okay? No próximo domingo, 9 horas da noite, dia 24 de março. Cá estaremos nós, ok? Inscrevam-se já, porque o workshop é privado, ok? Mas inscrevam-se já, vocês vão adorar, vai ser muito interessante. Sim, Fernanda Catarina, queremos algo bom, toda a gente quer algo bom. Então, balança e virgem até já podem combinar um bocadinho melhor. Apesar de que o balanço é, sim, às vezes um bocadinho despistado, sabes? Esquece das coisas, é arte, esquece das coisas, ali a viajar na maionese, um bocadinho e tal, e o virgem não tem muita paciência para isso. O virgem gosta das coisinhas organizadinhas e arrumadinhas. Se o balança se permitir aprender a ser mais regra, como o virgem gosta, até pode ser interessante, ok? Mas tem que ser um virgem que sei que tenha um bocadinho também da energia, pelo menos de energia de água, ok? Para ser fofinho e simpático, ok? Odiar para conversar com o balança, porque senão, se for assim tudo muito frio, o balança gosta de envolvimento, o balança gosta de romance. Ah, a vida é bela. Foram perfeitas repetições, estás a ver, Fátima, como eu sei. Ai, meu Deus adivinho, Fátima. Pois é, então repara, porquê que será? Já paraste para pensar, porquê que será? Porquê que é repetições, repetições, ok? Porquê? Tem que haver um motivo, não acham? Tem que haver um motivo. E mais interessante ainda é que a lei da física ensina isto. A terceira lei de Newton vai-te explicar porque é que temos estas perfeitas repetições. E que a Fátima está aqui a falar. Tenho Vênus em Capricórnio. O que é que significa? Significa que és um bocado exigente em relação aos relacionamentos, ok? Que és uma pessoa que seja ao teu lado, que seja segura, firme, trabalhadora, honesta, ok? É, Vênus quer algo que seja estável, duradouro, ok? É isso que terás aí em Capricórnio. É isso. Graça! Ter Vênus em Aquário influencia os relacionamentos de forma a atrairmos instabilidade. De alguma forma, sim, sabes? Porque o Aquário é aquela energia que tem a ver com algo um pouco mais mental. Muito à frente, muito revolucionário, muito fora da caixa, estás a ver? Então, Vênus em Aquário quer liberdade, estás a ver? Quer estar, quer viver, estás a ver? E isto não é muito estabilidade, estás a ver? O Vênus gosta mais de se sentir num sítio que lhe dê estabilidade, por exemplo, por isso é que disse que Vênus é regente de Touro, por exemplo, em Touro, Vênus sente-se melhor que em Aquário, de certeza, ok? Mas tu nasceste com uma Vênus em Aquário que tens uma aprendizagem para fazer, ok? E essa aprendizagem nós vamos falar no próximo domingo na Masterclass, os relacionamentos com que sempre sonhei, ok? O relacionamento com que sempre sonhei. Vá, se ainda não se fizeram a vossa inscrição, vão lá fazer porque vai valer a pena. Vamos estar todos juntos para podermos aprender mais sobre os relacionamentos, obviamente que na visão da astrologia, mas principalmente trazendo aqui novos dados científicos, estatísticos, para vocês perceberem como é que funciona esta coisa dos relacionamentos, ok? Então, e ele era carneiro e eu capricórnio. Não é que não seja uma boa combinação, ok, ó Maria Veiga? A questão aqui é que o carneiro é muito precipitado e o capricórnio não tem paciência, ok? O capricórnio começa a olhar para o carneiro e a pensar, oh, lá está ele outra vez. E depois o carneiro olha para o capricórnio e diz, a sério, já me estás a travar? Mais uma vez, não me deixas fazer, não me deixas andar. É ou não é? Conta lá, Maria. Quero saber se faz sentido aquilo que eu estou a dizer. Escrevam aí nos comentários, que eu quero saber. Capricórnio e Sagitário. Já se consegue dar ligeiramente melhor. Apesar que o Sagitário vai com a festa,
E o Capricórnio nem por isso, tá? O Capricórnio prefere, e começa logo a dizer, já vamos gastar dinheiro? Lá estás tu, quer sair para gastar dinheiro, não pode ser. Temos uma casa para pagar, temos os filhos para sustentar, não é? Por isso pode ser um bocadinho. Agora, se o Capricórnio souber ser flexível, obviamente depende do resto do mapa, tem que ser a mesma coisa, okay? Depende do mapa, vamos lá ver, pode haver outras situações que possam ser importantes, ok? Mas uma coisa é certa, que é, sobre essa situação de Vênus, e não só de Vênus, tudo tem a ver com o amor e os relacionamentos do mapa astral, e como é que a gente olha para isso, e como é que a gente interpreta isso, e como é que a gente utiliza isso a nosso favor, vamos falar na Masterclass, vamos fazer no próximo domingo a Masterclass, o relacionamento com o que sempre sonhei, ok? Se ainda não fizeste a tua inscrição, faz já, aproveita já para fazer a tua inscrição, porque olha, daqui por 5 minutos eu vou-me embora, e depois já quero ver lá muita gente inscrita, partilha com as tuas amigas. Tu já sabes que vindo aqui da Ana Macieira vai ser uma cena espetacular, certo? Então, vá lá, partilha já com as tuas amigas, diz ela para partilhar também, vá lá aos grupos do WhatsApp, mete para toda a gente, inscrevam-se, ok? Porque vai valer a pena vocês estarem aqui para aprenderem coisas fantásticas sobre como lidar melhor com os relacionamentos e terem o relacionamento com o que sempre sonharam, ok? Maravilhoso! Boa noite, Alice! Olá! Eu sou virgem, o meu companheiro também. Temos muitas discussões. Olha, sabes o que é que pode acontecer muitas vezes? É que quando são parecidos demais, a evolução tem que ser feita ao mesmo tempo. Estás a ver? Ou seja, repara, quando as pessoas são muito diferentes, às vezes um vai um bocadinho mais à frente da evolução, não é? E depois vai o outro e acompanha, e vai atrás e vai aproveitando. Às vezes, depois uma outra vez é o que estava atrás que passa para a frente. Da evolução na vida não é tão instável, estás a ver? Vai havendo ali uma certa estabilidade, um ajuda ao outro. Quando são do mesmo signo, os dois estão a passar pela mesma coisa ao mesmo tempo. Ou seja, os dois estão a evoluir, os dois estão parados na evolução, está a ver? Porque a influência dos planetas acaba por ser muito semelhante. Claro que depois temos que olhar para o resto do mapa, ok? Mas não é tão fácil lidar com duas pessoas que sejam de virgem. Agora, tu tens uma aprendizagem a fazer, minha querida. Tu tens aqui uma aprendizagem fantástica que é necessário ser feita e eu vou-te revelar no próximo domingo, na Masterclass que vou fazer. O relacionamento com que sempre sonhei, ok? O relacionamento com que sempre sonhei, super importante, com que vocês se inscrevam, façam já a vossa inscrição, partilhem com toda a gente que vocês conhecem, principalmente se é mulher e principalmente se está a ter algum tipo de dificuldade nos seus relacionamentos, deve ser muito, mas deve ser mais por aí. Portanto, partilhem, tragam o máximo de pessoas possível, porque vai valer a pena, vocês vão aprender muita coisa fantástica e de graça, ok? De graça, um workshop que eu estou a preparar para vocês há quase 4 meses. É importantíssimo para as vossas vidas em termos de relacionamentos, ok? Então vamos lá. Fernanda Catarina, casa 8 em Saturno. Pois é, casa 8 Escorpião, Saturno também é forte como tudo, não é? Então também traz aí umas certas limitações. Casa 8 é Escorpião, supostamente intensidade, mas se o Saturno lá está, vai diminuir essa intensidade, ou pelo menos vai esconder essa intensidade, ok? Muito bom, então. Agape um Capricórnio em Vênus. E pai, de repente passou-me aqui. Capricórnio em Vênus em Aquário. Capricórnio com Vênus em Aquário e Virgem com Vênus em Leão. Capricórnio com Vênus em Aquário, Virgem com Vênus em Leão. Olha, tem dois elementos em comum, ok? Terra, Capricórnio e Virgem. Ajuda, ajuda. Agora, a Vênus em Aquário e a Vênus em Leão são exatamente o oposto uma da outra, estão a ver? Então, tu amas de uma maneira e ele ama de uma maneira diferente. Uma coisa fantástica, aprende com ele, okay? Aprende a amar com ele, ok? E eu vou-te explicar melhor isto no workshop que eu vou fazer no próximo domingo, 24 de março, às 9 horas da noite. Tens que te inscrever, ok? O relacionamento como sempre sonhei, ok? Inscreve-te já. Vamos falar sobre tópicos importantíssimos da tua vida, vais adorar, ok? Bem, queria parecer que a culpa é do posicionamento da minha Vênus, estás a ver, graça? A culpa é sempre dos astros, mas nós não estamos ilibados só por ser sabermos que a culpa é deles, temos é que os entender e os utilizar a nosso favor, certo? Verdade, diz a Maria Veiga, verdade, é verdade. Não estou a conseguir inscrever-me, ó Fátima, não seja por isso, minha querida. Vamos já colocar aqui novamente o link para tu te inscreveres. Vamos lá. Se tiverem alguma dúvida, vocês podem enviar uma mensagem do WhatsApp. Vou pôr aqui o banner para vocês verem, ok?
Se tiverem alguma dúvida, com algum problema, não estão a escrever, alguma questão que vocês precisem de saber sobre o workshop, mandem uma mensagem para o WhatsApp 917771001. Ok? Está aqui, 917771001. Nós vamos ajudar-vos. Não queremos que fique ninguém de fora, ok? Toda a gente inscrita na Masterclass vai ser uma must, como eu costumo dizer, vai ser um must, ok? Então, olá. Deixem-me continuar, que eu tenho agora aqui mais. Eu já estou quase a sair, já estou quase, quase, quase a sair. Então. O que é que está aqui a passar? Que eu não estou a chegar. Ah, está aqui os vossos comentários. Ah, pois é! Ah, pois é! É fácil levar a inscrição. É fácil fazer a inscrição. Obrigada, Fernanda. Boa noite, por favor. Sou de Capricórnio e ele de Gêmeos. Espera aí, deixa eu ver que eu tinha mais gente aqui para trás. Já inscrita! Obrigada, Fernanda Catarina. Muito bom, muito bom. Ana, eu tenho Vênus em Marte. Em que escorpião? Intensidade. Ainda há pouco acho que não me expliquei bem. E o Sol em balança. Olha. Próximo domingo estarei aqui a fazer uma live especial para vos explicar estas coisas todas ligadas com os relacionamentos, ok? E eu quero que vocês estejam presentes e peço-vos, porque vai ser mesmo muito importante, partilhem com as vossas amigas, ok? Partilhem, principalmente com quem vocês sabem que tem aquele problema no relacionamento, algumas pessoas que podem até já estar ali a rondar o divórcio. Pessoas que já se tenham divorciado e que estejam à procura de um novo amor, ok? Pessoas que estejam em namoros e que não estejam assim tão satisfeitas, ou pelo menos que saibam que há ali. Olha, até mesmo que estejam num relacionamento de namoro e que ainda estejam a pensar em casar, ok? Também é muito importante, porque o que eu vos vou revelar vai ser assim, tipo, um must, ok? Vocês vão fazer luz dentro da vossa cabeça e vocês vão adorar, ok? Por isso, agradeço-me mesmo muito, partilhem com os nossos amigos, vocês já sabem que a qualidade é sempre comigo, nunca se arrependem de virem fazer as minhas masterclasses gratuitas, portanto, partilhem o máximo que vocês puderem, ajudem-me a chegar a mais gente, porque esta mensagem que eu vou transmitir é extremamente importante. Nós juntos, eu e vocês, podemos conseguir ter aqui um movimento de ajuda a todas as pessoas que precisam à nossa volta, ok? Então, ajudem-me a chegar esta palavra, este ensinamento, esta sabedoria a mais pessoas, porque juntos vamos fazer a diferença na vida de toda a gente, ok? Então, agora vamos então terminar. Um beijo enorme nos vossos corações. Espero que vocês tenham gostado de estar aqui comigo. Foi um prazer enorme estar aqui com vocês. Durante a semana, já sabem, vamos nos encontrando pelo Instagram. Eu tenho estado a fazer lives. Parece de manhã, às 9 horas ou por volta das 9, para vos contar um conto. Fica um conto do Oriente para vocês, do Oriente, aqueles contos assim mais místicos, para vocês levarem para o vosso dia e levarem aquele pensamento, ok? Certo? Maravilhoso. Se vocês quiserem ouvir o áudio que a Ana Macieira faz especial todos os dias às 11h11, um áudio especialíssimo. Para vos explicar o que é que está acontecendo nos céus, o que é que vocês podem esperar naquele dia, como é que vocês devem reagir para aproveitar corretamente as energias dos astros, então pá, mandem uma mensagem aqui para o 917771001, venham pertencer à comunidade astral VIP 2024, porque vai valer a pena vocês receberem aqui estas mensagens da Ana Macieira em áudio, todo o santo dia, ali a alertar os alertas principais em termos de astrais e a fazer reflexões importantíssimas para que vocês consigam estar cada vez melhor, mais em sintonia com o universo, ok? Então, cá me despeço de vocês, um beijo enorme nos vossos corações, fiquem bem, como já é meu apanágio de vos dizer. Hasta la vista, baby. Beijinhos para vocês. Fiquem bem. Tchau, tchau.